nossa mitologia não, a portuguesa não é muito rica, circunscreve-se a três ou quatro. São os lobisomens, são as bruxas, e depois há os medos indefinidos. Mas aqui, é curioso que são muitas as histórias que se contam dos lobisomens. Muito embora o nome lobisoma quase que nos leva a crer que era um lobo transformado em homem, ou homem que se transforma em lobo. Mas depois, quando se fala da ocorrência ou da presença desses, fala-se de quê? Fala-se de outra coisa. Um homem que se assumia como que um cavalo selvagem. Ele só, quer dizer, para assumir a forma forma de cavalo ou de burro, como é que a pessoa assumia essa postura estranha? Era rebolando-se no sítio onde os cavalos ou os animais se rebolavam. A expressão popular é espojar. O sítio onde um cavalo ou um asno se espojava, se a pessoa, se o homem se rebolasse lá, ele se transformava em lobisomem. O lobisomem, que é o final, um cavalo, um burro, depois durante a noite andava pelas ruas, escocinhava as portas, zurrava. Mas é curioso, o lobisomem, afinal, é um homem cavalo ou homem burro, é esta.